Estátuas de Assassin's Creed censuradas, COD de graça, recompensas da Liga de Overwatch não disponíveis no Brasil e muito mais. Tudo isso agora no Central Point. Aos piratas de plantão, a Rare divulgou um vídeo novinho apresentando um pouco mais de um elemento bem forte dentro do game. Trata-se dos Skeletons Forts, ou Fortes de Caveira, que serão locais fortemente protegidos por esqueletos nada amigáveis. Aos que se aventurarem por essas bandas, que é bem fácil de identificar pela nuvem em forma de caveira no céu, terão a chance de combater os inimigos, enfrentar um líder e adquirir itens raros como recompensa. E claro, driblar outros piratas caso outro grupo esteja no mesmo forte. Avante Marujos, que 20 de março está logo à frente e já já temos o lançamento de Sea of Thieves. Já estamos carecas de saber que Norman Reedus e Matt Mikkelsen estão no elenco de Death Stranding, mas fique sabendo que o elenco que já era bom acabou de ficar ainda melhor. Troy Baker e Emily O'Brien acabaram de entrar para o enredo do projeto em produção da Kojima, tendo tido a confirmação de O'Brien em uma publicação em seu perfil do Instagram. Caso vocês não se lembrem, Baker é o Joel de The Last of Us e O'Brien já interpretou Gamora em Telltale's Guardians of the Galaxy, Camille de League of Legends e já atuou ao lado de Momoa em Amores Canibais. O elenco aumenta igual a nossa curiosidade. Será que sai mais alguma novidade ou explicação para aquela falta de ProErd ainda esse ano? Assassin's Creed recebeu um novo modo Discovery Tour recentemente para você dar aquela zanzada pelo Egito sem ter um modo de combate e ainda aprender sobre a história, mas apesar de parecer mil flores, o modo trouxe uma polêmica de leve. Então, sabem as estátuas da antiguidade que continham nudez, parecidas com as de Michelangelo? Pois então, elas foram censuradas. Todas as obras que apresentam algum tipo de nudez tiveram conchas do mar no lugar de partes íntimas. Curioso é que somente as estátuas foram censuradas, enquanto quadros e fotografias mantiveram seu formato original. Agora vocês querem saber a razão desses montes de conchinhas do mar, certo? O motivo seria para abranger o maior número de pessoas possível, sendo acessível a todas as idades e culturas. Uma decisão bem curiosa, mas vocês concordam que foi justa ou devia ter deixado todo mundo peladão mesmo? Deixa a opinião de vocês aí nos comentários. Já tivemos o governador do Kentucky culpando os games em razão da violência ocorrida recentemente nos Estados Unidos. E agora, mais uma vez, o assunto deu uma voltada pelas palavras de ninguém menos que Donald Trump. Em uma reunião com o procurador-geral da Flórida, o presidente relacionou jogos e filmes violentos com os tiroteios que, de acordo com ele, estão influenciando a mente dos jovens. E caso queiram saber, ele já havia tweetado em 2012 que a glorificação e a violência em videogames precisa ser parada. E obviamente a afirmação foi desmentida cientificamente, de novo, por um estudo publicado pela Associação Americana de Psicologia. Se jogos violentos realmente tivessem esse tipo de influência, então deveria ser podre de rico ao jogar Monopoly, não é mesmo, Donaldzinho? Bing, bing, bong, bong, bing, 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 you know what that is, right? Já faz um tempinho desde a última notícia sobre os longa-metragens que estão sendo produzidos de Uncharted e The Last of Us. Mas Neil Druckmann, diretor da Naughty Dog, comentou um pouco sobre as produções e ele não parece lá muito contente não, viu? De acordo com o executivo, ele teve algumas conversas com Sean Levy, o diretor de Stranger Things e Uma Noite no Museu, e disse que ele compreende o clima dos filmes. O duro é que ele afirma que estavam muito empolgados com a ideia de irem para o cinema, mas a empolgação foi esmorecendo por já terem feito tudo o que deveria ser contado de maneira bem cinematográfica, e a dúvida sobre o que poderia ser acrescentado pairava no ar. Druckmann também comentou sobre a produção de The Last of Us e que ele não seguirá a trama do jogo, e ele completou que, conforme o tempo passa, ele não deseja que o filme saia. Será que esses dois também vão sofrer mais da maldição dos horríveis filmes baseados em jogos? Atenção soldados, pois Call of Duty World War 2 estará gratuito nos próximos dias. O período é válido para a versão de PC, estando disponível até as 21 horas do horário de Brasília, do próximo domingo, dia 25. Os que testarem o game durante este período terão o progresso salvo, caso comprem a versão completa do jogo. Reúnam suas tropas e bora aproveitar esse game de graça, galera! Ontem mesmo comentamos sobre o sistema de recompensas do Twitch para os espectadores da Liga Overwatch, e desde já recomendo sentar e chorar que as novas notícias não são tão boas para nós brasileiros. Serão skins raras, emotes exclusivos e tokens da Liga, conforme já mencionamos, e funcionará da forma que cada usuário poderá ganhar um token da Liga ao assistir uma partida até o final, estando logado em sua conta da Blizzard no Battle.net e na Twitch.tv ou talvez na MLG.com
ou até pela OverwatchLeague.com, para que as contas sejam linkadas. Cada mapa concluído pelos jogadores profissionais, o espectador ganhará um token especial, apesar de que alguns podem ganhar até 100 tokens se tiverem muita sorte baseada em um sorteio aleatório. O problema é que esse sistema de recompensa não está valendo aqui para o Brasil, conforme informações atualizadas hoje. Chamo isso de 3Ds: dor, desgraça e desgosto. É, a alegria de brasileiro não dura muito. Enfim, meu povo, para mais notícias do mundo dos games, é só ficar de olho no Central Point para o Todo Dia, e para mais um mundo dos jogos, é só se inscrever aqui na Central. Galera que foi o Lion, muito obrigado pela sua atenção e até mais.